Quer ver? Sempre tive atração pela imagem fotográfica. Né? Depois chegou aquela altura, final da adolescência, né? Que se toma aquelas grandes decisões. E decidi que aquilo que me interessava mesmo era a fotografia, e queria estudar fotografia. Inscrevi-me no Arco, fiz o curso no Arco. A seguir a isso, tive uns tempos no Royal College e tornou-se a minha vida. Tive logo interesse pela fotografia documental, pelos fotógrafos de rua, pelos clássicos. Na altura ainda não se percebia bem o que era um fotógrafo que fazia um trabalho de autor. Ou se trabalhava num jornal, ou se trabalhava num estúdio, alguma coisa qualquer. Eu não me sentia satisfeito em nenhum desses campos. Felizmente, nessa altura, também começou a haver mais consciência de que havia fotógrafos que faziam trabalho que estava fora dessas categorias e que poderiam fazer um trabalho mais pessoal sobre qualquer tipo de assunto. E foi também uma altura em que as instituições começaram a ter necessidade de ter esse género de trabalhos, sobre coisas que lhes interessavam, mas que fossem feitos de uma perspectiva muito pessoal. E também começou a haver a abertura das galerias à fotografia de autor. E isso abriu, de certa maneira, um campo de trabalho que era um caminho que eu queria seguir. O Oriente Ocidente foi a minha primeira mostra de um trabalho em que olhei para aquilo que tinha andado a fazer durante 5 anos e tentei encontrar um sentido. A ideia do Oriente Ocidente tem a ver com aquilo que ainda me interessa hoje em dia e que é quase uma contradição. Interessa-me fotografar no Oriente, mas ao mesmo tempo aquilo que eu fotografo no Oriente poderia fotografar noutro sítio qualquer. E o Oriente Ocidente é uma série sobre isso. Interessa-me essa fuga à fotografia de viagem ou exotismo. São imagens em que aquilo que é fotografado tem esse lado universal. Na altura em que eu estudei, na altura em que eu comecei, preto e branco era a linguagem nobre. A cor era uma coisa que estava remetida para a fotografia comercial. E um bocado por acaso, por sugestão de pessoas que me encomendaram um trabalho na altura, comecei a fotografar a cores e a cor trazia-me mais surpresas e trazia-me novas questões. We Can't Go Home Again é uma série onde, de certa maneira, revisito alguns dos sítios onde tinha estado na altura do período do Oriente Ocidente. Eu volto aos sítios e gosto de ficar nos sítios, criar rotinas. É também um trabalho onde há uma certa evolução de continuar a fazer imagens em que aquilo que se fotografa é sempre aquilo que é externo a mim, mas aquilo que fotografo é sempre reflexo daquilo
eu sinto em relação ao estado do mundo. Mais do que a tradição europeia vinda do Cartier-Bresson, foi mais a fotografia de rua americana. Gary Winogrand, o Friedlander, esses fotógrafos todos começaram a interessar. Era mais uma atitude perante a fotografia, perante a vida. Era mais isso que eu procurava quando via esses trabalhos, do que uma influência direta. O fotógrafo de rua é um fotógrafo discreto, é uma espécie de predador, de caçador. E comecei a questionar bastante essa atitude e comecei a querer ser visível. É um diálogo, é uma construção, é a reação à minha presença. O facto de usar uma máquina de médio formato, que é uma máquina que tem um certo volume, faz com que não passe despercebido. A certa altura comecei a usar os flashes, e o flash de uma maneira direta, porque isso aumentava ainda mais a minha visibilidade. E as fotografias deixaram de ser essa observação passiva sobre a realidade, para passar a ser uma reação da pessoa fotografada à minha presença. Portanto, começou a ser uma construção entre mim e as pessoas que eu fotografo, ou as situações que fotografo. Daí o uso do flash direto, dessa luz, é uma luz devastadora, é uma luz agressiva, uma certa... interessava-me essa agressividade dessa luz que destrói as sombras, cria novas sombras e que cria novas possibilidades de entendimento entre mim e aquilo que é fotografado, mesmo que sejam objetos ou que sejam situações sem pessoas. O quadrado aproxima-se bastante do círculo. Interessa-me a ideia do círculo, eu acho que o nosso campo visual é muito mais circular. O círculo tem muito mais a ver com a maneira como nós vemos a realidade do que o retângulo. Interessa-me ligar as imagens mais por outras razões do que pela narrativa. E o quadrado, como fecha mais as imagens sobre si próprio, faz com que a construção de diálogo entre as imagens seja mais complexa. Peep Show foi o resultado de um período muito intenso e importante na minha vida, em que estive 3 meses no Japão. Pude dedicar exclusivamente a fotografar e pensar sobre aquilo que estava a fotografar. É um trabalho de viragem, onde começam a aparecer as primeiras imagens a cores e também outro tipo de imagens que vão contaminando o meu trabalho, que são imagens feitas com máquinas não profissionais, máquinas amadoras, uso de impressões e fotocópias. É um trabalho em que aparentemente há uma continuidade em relação ao Oriente-Ocidente, porque formalmente há imagens a preto e branco, quadradas, com o mesmo tipo de contraste, portanto há essa ilusão de que que há uma continuidade, mas para mim é um trabalho de ruptura.
os vários temas, as várias coisas que eu fotografo vão surgindo um bocado por acaso. Nunca há uma grande planificação da minha parte. Eu gosto de ser surpreendido no momento em que fotografo. E o trabalho começa-se a construir à medida que vai sendo feito. Tento sempre estar o mais aberto possível e de ir para onde o trabalho me leva. Muitas vezes, inconscientemente, estou a fazer trabalhos que são uma espécie de metáforas daquilo que eu penso como cidadão. Tenho procurado, durante muito tempo, trabalhar sobre determinadas situações que, para mim, têm a ver com a alienação, uma certa alienação da sociedade. Não? O lado da indústria do entretenimento, do sexo, ou arranjar representações da violência, o caso da série do boxe, do desencarceramento. Portanto, para mim são como símbolos de um certo mal-estar. A fotografia justifica a minha presença em determinados locais ou em determinados acontecimentos. Para mim é muito mais importante, se calhar, estar no sítio do que o fotografar. O meu trabalho, mais do que um tema, tem mais a ver com uma maneira de estar. Primeiro, começa por uma grande curiosidade, e a fotografia é quase uma justificação para essa curiosidade. Essa curiosidade, se calhar, evoluiu para um comentário. Daí, muitas vezes, as pessoas dizem que o meu trabalho está cada vez mais violento, ou mais agressivo, mais cru. Mas isso tem a ver, se calhar, com a maneira como eu reajo ao mundo hoje em dia. Não é um trabalho de observação passiva. Acho que isso não existe em fotografia. Aquilo que me interessa numa cidade não é tanto a sua arquitetura ou aquilo que a define como cidade, que é diferente de outra cidade, mas a organização mais interna, a organização não visível das cidades. Os mecanismos de controle que fazem com que as cidades não sejam espaços caóticos. O Canil, para mim, funciona como um comentário sobre a condição humana, como uma espécie termina que tem que controlar outra espécie. E para isso serve das estratégias, dos métodos para controlar grupos sociais. Aliás, a grande inspiração para as fotografias do Canil foram as fotografias que se fazia dos presos, século XIX. Deixa-me fazer-te um retrato antes de... Sou bastante lento a fazer as coisas, até pelo tipo de equipamento que uso, demoro imenso tempo a focar. Há um momento na pose em que a pessoa deixa cair a pose, e geralmente é nesse momento que eu fotografo. No caso particular desta imagem, uma imagem que eu gosto bastante, pela contradição entre a pose do boxer, do confiante, e a expressão do boxer. Houve ali um momento de fragilidade que se veio a confirmar depois, no seguimento do combate. Ou perdeu o combate. Eu gosto da ideia de estar de um lado da barricada. Eu acho que a fotografia tem sempre emoção, tem sempre comentário, tem sempre posicionamento. Interessa-me essa ideia de pegar no velho conceito de fotografia comprometida, mas é uma fotografia comprometida comigo próprio. Posso fotografar uma situação à qual estou a reagir de uma maneira muito emotiva, mas vou fotografá-la de uma maneira fria. Acho que isso torna as imagens desconfortáveis, e eu acho que as imagens têm que ser desconfortáveis. E
eu tento que as imagens tenham essas contradições dentro delas próprias, que sejam frias e ao mesmo tempo emotivas. Na continuação do Canil, continuei essa pesquisa sobre as várias camadas que existem numa cidade. Essa minha procura de situações pouco visíveis, que têm a ver com a organização da cidade ou com a existência de grupos sociais ou de atividades que são minoritárias. E, a certa altura, começou a haver este reaparecimento dos combates de boxe, de kickboxing, aparecimento destas arenas de combate, o aparecimento das feiras eróticas, e eu comecei a trabalhar sobre esses universos porque achei que eram bons exemplos de mecanismos que as pessoas necessitam para se alienar. São reflexos dos tempos que vivemos, portanto são mais uma vez trabalhos falsamente documentais e que me têm vindo a interessar cada vez mais trabalhar nessa linha. Mesmo quando se trabalha sobre a realidade, a fotografia nunca é realista. Essa pretensão de registro imparcial da realidade é uma ficção, é uma das grandes mentiras da fotografia. A fotografia é sempre uma imagem construída por quem a faz. A partir do momento em que um fotógrafo isola um momento no tempo, está a construir uma ficção. A partir do momento em que tu enquadras qualquer coisa, tomaste uma atitude sobre um assunto. As minhas imagens são sempre sobre qualquer coisa que me é externo. Tem esse lado realista, pela luz que uso, pelos temas que escolho, mas são sempre, ao mesmo tempo, são sempre uma construção. O meu trabalho é também uma reflexão sobre a fotografia documental. Como é que se consegue fazer uma fotografia que é, ao mesmo tempo, muito subjetiva, mas usando todas as técnicas do documento, a nitidez, a grande definição. A fotografia documental parece que vive neste dilema de querer ser outra coisa que não fotografia. Quer se aproximar da pintura, quer se aproximar das artes plásticas. Tem uma espécie de trauma em relação ao resto das artes visuais, quando não o deveria ter. A fotografia tem a sua própria história. Não precisa de se desligar do real, não precisa se desligar da sua essência para ser um objeto com um valor próprio, intrínseco. Procuro um momento decisivo. Não faz parte daquilo que eu quero da fotografia. Interessa-me muito mais os momentos aparentemente banais em que alguma coisa aconteceu ou está para acontecer, porque me abre um campo de possibilidades de leitura da imagem muito maior.
momento decisivo esgota-se em si próprio. Enquanto uma fotografia aparentemente banal abre um campo de possibilidades de leitura enorme, mesmo para mim próprio. Porque é que eu escolhi este momento e não o outro a seguir? Leva-me a refletir mais sobre a imagem. E cria essa perplexidade em quem vê as imagens. Porquê a escolha deste momento, quando aparentemente nada se passa? Isso faz com que as pessoas olhem para uma imagem e a imagem não se esgote. Gosto que as pessoas vejam nas imagens coisas que eu não vi. E é isso que me interessa acima de tudo, que a pessoa olhe para a imagem e faça a sua própria construção sobre a imagem. Interessa-me muito mais isso do que aqui está a imagem disto e isto é assim. Isso não me interessa. Estar a fotografar numa central de lixo, para mim, é como estar a trabalhar num grande ateliê cheio de possibilidades de trabalho. Produzimos imenso lixo, esse lixo é recolhido todas as noites e vai para algum sítio. Portanto, este trabalho parte também de uma pergunta, de uma curiosidade sobre esses trabalhos invisíveis. Estes trabalhos são sempre delicados de fazer. Por exemplo, quando acompanho os homens do lixo, na recolha do lixo, ou quando vou a uma central de reciclagem, as pessoas acabam por aceitar a minha presença e perceber, à medida que vou trabalhando, aquilo que eu quero fazer. Não há nem uma tentativa de dignificação da atividade, nem da procura do espetacular pelo lado sórdido, ou apenas um olhar sobre as coisas. Os temas que eu vou escolher, ou aqueles que me atraem, esse progressivo pessimismo, essa progressiva crueza, tem a ver com a maneira como eu vejo o mundo, ou como reajo ao estado do mundo. Acho que vivemos uma época em que não me faz sentido fotografar. Para mim, não me faz sentido fotografar coisas que não tenham uma certa agressividade. Electricity surge primeiro como uma proposta por parte de um grupo de músicos para os acompanhar em turnê pelos Estados Unidos e então aceitei, sendo o condutor da turnê. Portanto, tornei-me parte ativa daquilo que ia fotografar. Foi também uma oportunidade de me confrontar com um espaço que visualmente me influenciou bastante. Ser confrontado com esse espaço que foi fotografado extensivamente, onde é extremamente difícil construir uma imagem que não seja uma referência a qualquer outra imagem já feita. E por isso ser um desafio, ser um grande desafio, fotografar seja o que for nos Estados Unidos, talvez o território que mais povoa o nosso imaginário, o imaginário de todo o planeta. O som também sempre foi uma coisa que me interessou bastante. E o Electricity tem esse título por eu querer que as imagens do Electricity, de certa maneira, se possam ver como peças sonoras também. Como uma certa ideia de som. Que tem a ver com uma certa ligação das imagens com o som. Isso depois vai ter a sua evolução na última série, no White Noise. Eu começo a editar os trabalhos e a pensar os trabalhos tendo uma ideia de um som. Isso é uma coisa
foi uma coisa nova que apareceu nos meus trabalhos e que me interessa desenvolver agora. Há muito de autobiográfico, mas não é para ser revelado. Pronto, isso faz parte da minha relação com a fotografia. Talvez, quando se vir o trabalho, com determinada distância, se perceba esse fio autobiográfico. Para mim é autobiográfico, porque tem a ver, precisamente tem a ver com a maneira como estou a lidar com a realidade no momento. No fundo, qualquer fotografia é sempre autobiográfica também.